vamos primeiro agradecer e em nome daquele que me ungiu e consagrou para a sua missão, este dia santo consagrado para a sua adoração, para podermos, a partir desse púlpito, transmitirmos a mensagem da salvação, a mensagem de alento, a mensagem da esperança, onde abunda a inesperança. Peço, meus amados, para podermos abrir as nossas Bíblias na sua casa, onde você está, o Evangelho de Jesus Cristo, escrito pelo seu apóstolo São Marcos, o capítulo 16, versículo 1 até ao terceiro versículo, que será o texto principal que irá sustentar a nossa pregação do dia. Vamos a isso, meus queridos. Estou certo que todos já têm as vossas Bíblias nas vossas casas, nos vossos domicílios. E agora sim, sigam-me nessa leitura. E passado o sábado, Maria Madalena e Maria, mãe de Tiago e Salomé, compraram aromas para irem ungí-lo. E no primeiro dia da semana, foram ao sepulcro, de manhã cedo, ao nascer do sol. E diziam uma às outras, quem nos revolverá a pedra da porta do sepulcro? Oremos. Ouvi, Senhor, a tua palavra e temi. Aviva, ó Senhor, a tua obra no meio dos anos, no meio dos anos a notifica. E na ira, lembra-te da misericórdia. Pai nosso que estás nos céus, santo seja o teu nome, venha o teu reino e seja feita a sua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Sede heróis, sede heróis, sede heróis, por o Cristo lutai. Sede heróis, sede heróis, sede heróis, por o Cristo lutai. De perigos cercados, não tenhas mais temor, sem medo seguir vosso bom Salvador. Na santa peleja, ousados entrai, à sombra da cruz, corajosos lutai. Sede heróis, sede heróis, sede heróis, por o Cristo lutai. Sede heróis, sede heróis, sede heróis, por o Cristo lutai. As hostes das trevas e de já encarar, e das suas mãos os cativos livrar. Valentes a vossa firmeza mostrai, à sombra da cruz corajosos lutai. Sede heróis, sede heróis, sede heróis, por o Cristo lutai. Sede heróis, sede heróis, sede heróis, por o Cristo lutai. As hostes das trevas e de já encarar, e das suas mãos os cativos livrar. Valentes a vossa firmeza mostrai, à sombra da cruz corajosos lutai. Sede heróis, sede heróis, sede heróis, por o Cristo lutai. Sede heróis, sede heróis, sede heróis, por o Cristo lutai. Meus amados, conforme já anunciamos o texto principal, que vai conduzir o nosso sermão do dia,
mas queria antes colocar um prefácio com relação à oração que fizemos, sobretudo à sua introdução, que é a súplica feita neste domingo. Nós dissemos que ouvimos a palavra do Senhor e tememos. Tememos por quê? Porque Deus é grande no seu poder, Deus é grande nos seus atos, Deus é grande quando toma as medidas sobre os homens que criou sobre a terra. Por isso, ouvindo nós a sua palavra, a sua mensagem, a sua voz, resta-nos somente como homens criados sob mais semelhança, temermos diante dele. Temermos diante dele significa dizer obedecermos, fazermos a sua vontade e seguirmos segundo o seu conselho. Por isso, meus amados, vamos agora àquilo que é de facto o sermão do dia. Como já disse, estamos aqui nesse púlpito para transmitirmos a todos vocês a palavra de Deus, a palavra da vida, porque sabemos que ainda que os montes se abalem, não podemos deixar de comunicar, de anunciar a voz daquele que criou o céu e a terra enquanto tivermos fôlego. Amados, estamos quase a chegar nos dias da Páscoa do Senhor, o momento em que a Igreja celebra a morte e a ressurreição de Cristo. Sem dúvidas, é o momento mais importante da vida da Igreja, porque sem este extraordinário acontecimento, a Igreja ficaria sem razão de existência e toda a nossa pregação sem sustentação e sem valor. Mas agora, Cristo ressuscitou dos mortos, conforme as Escrituras. Por isso, meus queridos, o tema deste dia é: o túmulo está vazio. O túmulo está vazio. Este é o tema deste dia. O túmulo está vazio. Meus queridos, depois da morte de Jesus, algumas mulheres foram ao sepulcro ou ao túmulo para ungir o seu corpo. Era passado sábado, Maria Madalena, Maria, mãe de Tiago e Salomé, compraram aromas para ungí-lo. E no primeiro dia da semana foram ao sepulcro muito cedo, conforme lemos já no texto bíblico, agora repetimos, ao levantar do sol. E diziam uma às outras: quem nos revolverá a pedra da porta do sepulcro? Meus queridos, sabem que depois de Jesus ser de facto sepultado, colocaram uma pedra pesada na porta para que de facto ninguém fosse roubá-lo e amanhã inventar que ele ressuscitou. E assim puseram uma pedra pesada no sentido de impedir que alguém o tirasse ou ele mesmo saísse de lá. Meus amados, Jesus em várias ocasiões disse a eles: eu morrerei, mas no terceiro dia ressuscitarei dos mortos, dando-lhes a entender que no terceiro dia ele não estaria lá. E foi assim que aconteceu. Mas eles não se lembraram dessas palavras proferidas pelo Senhor. E por essa razão, sua ressurreição foi uma surpresa. E quando elas chegaram ao túmulo, o túmulo estava vazio. Estava vazio. Então dois anjos apareceram a elas e perguntaram, porque elas estavam procurando entre os mortos por aquele que estava vivo. Meus queridos, aqui está o grande problema e o mistério. Estamos, como dissemos, próximos do mês de abril, o mês em que nós comemoramos a Páscoa, a morte e a ressurreição de Cristo. Estas mulheres que seguiam Jesus de Galileia até Jerusalém, onde foi pregado e crucificado e morto, e depois também sepultado, dois dias depois prepararam perfumes para ir ao sepulcro para poder ungir o corpo do Senhor. Lá chegaram. Ao chegarem, baixaram-se e viram que o túmulo estava vazio. Mas no caminho tinha uma conversa entre elas. Somos fracas mulheres. Como é que nós vamos conseguir tirar aquela pedra pesada que colocaram lá na porta e podermos então ungir o seu corpo? Era de facto um dilema para mulheres fracas, meus queridos. Mas nós achamos que era de facto a imprudência, porque Cristo, antes de morrer mesmo, já tinha dito que eu vou a Jerusalém para ser entregue nas mãos dos pecadores e matarem-me. E depois disso, dois dias, no terceiro, irei ressuscitar. Mas mesmo assim, eles não se lembraram destas coisas. Por isso, a sua ressurreição no terceiro dia, domingo como hoje, foi um ato surpreso. Será que também será surpresa para você?
Então, dois anjos apareceram a elas e perguntaram por que elas estavam procurando entre os mortos por aquele que estava vivo. Aqui está. Eles foram no sepulcro, mas o anjo está a dizer que aquele homem não é um morto. Ele estava vivo. Não vale a pena ir ao cemitério e procurar. Ele estava vivo. Meus queridos, então elas se lembraram do que o Senhor dissera sobre a sua ressurreição, conforme São Lucas, capítulo 24, versículo 8. E nós citamos, mas ide, dizei a seus discípulos e a Pedro, que ele vai adiante de vós para Galileia, ali o vereis como ele vos disse. Também encontramos isso no texto principal, versículo 7. Então Jesus aparece àqueles discípulos e eles vão contar aos outros sobre o facto. Mas que algo aconteceu, é que eles não acreditaram no que aconteceu no caminho, conforme São Lucas 24, 17 e 19. Enquanto andavam, Cristo apareceu atrás deles, acompanhando sua conversa. Mas quando questionou, disseram, será que tu és o único peregrino em Jerusalém? Não sabes o que aconteceu? Meus amados, é muito claro que na história só existe um que ressuscitou e é Jesus de Nazaré. Mesmo explicando o que iria acontecer, eles não acreditavam que ele ressuscitaria dos mortos. Não há ídolo que até aquela altura já havia ressuscitado. Somente Cristo, que no terceiro dia deixou a tumba vazia. A ciência pode negar sua existência. Estes factos e todos os outros incrédulos deste mundo podem negar isto. Você pode dizer que a nossa fé em Cristo ressuscitado é ignorância, mas você não pode apagar o que ele fez e faz no meu ser. Eles nunca conseguirão que eu deixe de crer nele e anunciar a sua mensagem. Ele ressuscitou. Aleluia. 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 Paulo coloca acento tônico sobre a questão. E afinal, depois de todos, foi visto também por mim, conforme 1 Coríntios 15, versículo 8. A palavra final manifesta a autodepreciação da sua condição com relação às dúvidas e críticas que os crentes de Coríntios tinham sobre Paulo, colocando-o em baixa estima. Paulo não terá andado com Jesus durante seu ministério de 3 anos. Paulo fala com muita insistência, persistência e resiliência sobre a ressurreição de Jesus e cintilando que Jesus é o Cristo de Deus. Aleluia. Aleluia. Ele disse que a aparição de Jesus a ele não foi por seu querer ou porque ele era o melhor, mas sim foi a graça de Deus que terá caído sobre ele e assim viu Jesus ressuscitado. Aleluia. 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 O dilema da ressurreição não terá sido uma notícia de fácil digestão, como também acontece nos dias de hoje. Muitos até hoje não aceitam que Cristo ressuscitou. Muitos dizem que até não existiu. Meus queridos, Paulo entende que era a melhor oportunidade de rebater aquele assunto, dizendo, ora, se é recorrente pregar-se que Cristo ressuscitou dentre os mortos, como pois afirmam alguns dentre vós, que não há ressurreição dos mortos. 1 Coríntios 15, 12. Paulo finalmente trata do problema que requeria correção. Alguns dos coríntios, talvez, sem negarem que Jesus tinha ressuscitado, questionavam a doutrina da ressurreição por causa da sua compreensão antibíblica do corpo humano, conforme o versículo 35 de Coríntios, primeira carta aos Coríntios 15. Meus amados, hoje também acontece. Muitos acreditam que Cristo ressuscitou, mas também têm dúvidas de que, para além disso, poderá ainda haver uma ressurreição dos crentes ou dos seus servos. Isto diz alguns, isto que acontece é antibíblico, isto é antiteologia, isto é heresia. Muitos falam isso porque acham que Deus deve fazer aquilo que eles entendem. Mas Deus é soberano para fazer aquilo que ele de facto programou antes da existência humana. Por isso, questionar que Cristo ressuscitou, mas não pode de facto haver outra ressurreição, então é verdadeiramente negar todo o evangelho de Cristo. Igreja, aleluia. Se a ressurreição daqueles que creem nele não exprime uma verdade, então a ressurreição de Cristo não teria sido uma realidade. E assim seríamos, de facto, mentirosos e desgraçados.
mas negar mesmo por implicação que o corpo de Jesus realmente tenha sido levantado do túmulo, destruiria o Evangelho. A verdade é que tinham dúvidas aqueles com quem andava com relação a esse facto insólito da ressurreição, e não da parte de Paulo, que teve um encontro extraordinário com Cristo de Deus, o ressuscitado a caminho de Damasco. Atos 9:19. Aleluia. Cristo deixou o túmulo vazio, demonstrando que estava cheio de um poder extraordinário, sobrenatural, que nenhum outro ser jamais havia manifestado. Meus amados, o túmulo ficou vazio, porque Cristo ressuscitou dos mortos. Meus queridos, se ele não ressuscitasse, meus queridos, para nada valeria a nossa fé, que sustentamos e apregoamos. Se ele não ressuscitasse, em vão seria a nossa pregação e a nossa fé que temos sustentado anos após anos, que temos apregoado. Mas ele ressuscitou. Ele ressuscitou. Ele ressuscitou. A dúvida daqueles seus apóstolos que com ele andava não terá anulado a verdade de Deus, conforme Romanos 3, 2, 4. A dúvida deles não anulou a verdade de Deus. Ele ressuscitou. Meus queridos, Igreja de Cristo, creia que ele deixou aquele maldito túmulo vazio. Meu querido, repito, creia que se ele deixou aquele maldito túmulo vazio, ele é muito capaz e competente para derrotar qualquer inimigo que ataca os seus escolhidos. Aleluia! Aleluia! Se ele deixou aquele túmulo, aquele maldito túmulo vazio, saiba você que me ouve que ele é competente. Ele é capaz de destruir e derrotar qualquer inimigo que ataca os seus escolhidos. Será que você não é o seu escolhido? Se tu és, então é a você que estou a dizer agora. Ele é capaz de te defender. Ele é capaz de derrotar o inimigo que você tem sentido medo estes dias. Igreja, aleluia. Nesta Páscoa, altura em que temos subido para o monte, para adoração ao Pai, tenhamos fé que irmos no monte ou não, o nosso Deus nos livrará. Meus queridos, muitos pensam que se nós estivermos nas nossas casas, estamos derrotados. Não. Ainda que não possamos subir para Catete desta vez, se assim for a vontade dele, mesmo assim ele estará conosco e vai livrar o seu povo desta angústia. Meus queridos, ainda que nossos estados não tenham a crença nele, sei que certamente algumas palavras de um pregador inspirado não podem alegrar muita gente, mas eu digo e afirmo, ainda que nossos estados, nossos governos do mundo não tenham crença em Deus, mas nós não pararemos de anunciar de que Cristo ressuscitou. Se ele ressuscitou, há de ressuscitar todos que nele creem. Há de defender todos que nele colocaram a sua esperança. Há de tirar do túmulo todos que aguardam a sua vinda gloriosa. Aleluia. Aleluia. É pena que nosso governo do mundo não acreditem em fatos reais que aconteceram. É pena que aqueles que assumem os poderes do mundo não buscam nos momentos de angústia. É triste que aqueles que são de facto indicados por ele próprio para tomarem poder, para tomarem tronos e dirigir outros homens, não reconheçam que toda autoridade provém de Deus e ele deve levantar os olhos para pedir quando estão angustiados. É triste o mundo. Pela sua morte e ressurreição, levou sobre si todas as doenças do seu povo, conforme Isaías 53:5. Meus queridos, volto a dizer, é com muita tristeza quando o mundo se esquece de Deus, quando homens e homens casam, mulheres e mulheres casam e são legalizados. Os estados do mundo acham e pensam que a terra é deles e podem fazer dela tudo o que eles entenderem. Mas Deus declarou dizendo, toda terra é minha, toda terra é minha, toda terra é minha. Se a terra é de Deus e nela se faz tudo e mais uma coisa, tudo que vai contra a doutrina de Deus, certamente nada podemos esperar senão a ira de Deus. E depois dizem, alguém fabricou no laboratório, alguém fez isso e aquilo, por isso o mundo está a sofrer. Não fale mais de Deus, calem-se, fiquem nas casas e tal. É tristeza, é hora sim de todos aqueles que temem ao Senhor,
levantar-se e dobrar os joelhos e pedir ao Deus daquele que ressuscitou Cristo dos mortos, aquele Deus vivente que nós conhecemos que Ele existe e não está parado, ainda está em ação. Meus queridos, que me ouvem neste momento, é o momento de levantarmos de facto as nossas vozes, clamarmos a Deus, pedirmos a Ele orientação, pedirmos a Ele socorro. De nenhum lado virá o socorro, senão da parte dEle, até que mesmo se aplaque a sua ira. Se nós formos também, de facto, implacáveis na oração, certamente Ele nos trará o sol da alegria e da cura. Meus amados, o tema que nós buscamos nesta manhã é: o túmulo está vazio. O túmulo está vazio. O túmulo está vazio. Tenha isso no seu coração. Se Ele tirou Cristo daquele túmulo, retirou a pedra pesada e retirou o seu filho daquele túmulo, o elevou no lugar mais alto, elevará todos aqueles que acreditam na sua vinda e que guardam os seus preceitos e mandamentos. Ele há sim de os elevar. Mas é hora, é tempo de orarmos, não desfalecermos. Está a chegar a Páscoa, poderemos não comemorarmos a Páscoa como tem sido, poderemos não festejarmos, poderemos não tomarmos a ceia, mas mesmo assim Ele está conosco, Ele está contigo e Ele te livrará de toda peste perniciosa. Conforme livrou Cristo daquela tumba, há de te livrar você. Saiba que também Cristo, na hora da verdade, Ele também gritou: meu Deus, por que me abandonaste? O por que você me abandonou? Cristo gritou, pediu, clamou ao Pai, porque tinha um corpo humano, 100% homem e 100% Deus. Mas depois disso, Deus Pai o revelou que era o momento, de facto, de deixar o mundo para que, de facto, os homens perdidos sejam salvos. Meus queridos, Igreja de Cristo, você que está lá em casa, a Igreja neste momento está na tua casa, está na tua sala, no teu quarto. A Igreja está lá onde você está. Onde estiver dois ou três, lá está Deus. Ninguém pode impedir que você lá na tua casa ore. Pode orar a favor do teu país, a favor dos teus irmãos, dos teus amigos, da tua família, da sua pátria e do mundo onde vivemos. Deus é misericordioso. Ele ouviu Jesus quando gritou: meu Deus, por que me abandonaste? Ele ouviu, lhe tirou da tumba, a retirar você também desse sofrimento. Por isso, as mulheres diziam: ah, nós fracos, quem vai nos tirar essa pedra? Que perule sete grande, Pierre. Que perule sete grande, Pierre. Até que nós somos de pobre fame. Que perule sete grande, Pierre. Que perule sete grande, Pierre. Que perule sete grande, Pierre. Tant que nous sommes de pauvres femmes, qui péroule cette grande pierre, qui péroule cette grande pierre, qui péroule cette grande pierre, tant que nous sommes de pauvres femmes. Qui perule cette grande pierre, qui perule cette grande pierre, qui perule cette grande pierre, tant que nous sommes de pauvres femmes. Qui perule cette grande pierre, qui perule cette grande pierre, qui perule cette grande pierre, tant que nous sommes de pauvres femmes. Qui perule cette grande pierre. Wava ukai nzambia ele munde mimone kwa mpungwa se.
Wavauka entinu sadai mundembi womboka mundembi leka. Ona kavwena konga tukutuvo dingalala muna mpasiza wana nkangwani. O mpungwa isayele. E lokole kitufuka mene kumakadi umama sobele kunti antangu muna kumakediambu de nkangu waku. O wanda mene muna vuku ya mbi ya mayela. On tinu sadai kwangen sengo la mesu mulokole ki ulomba kufo. Tuika doe tuti dian lungi pasivo. Walunga lunga ana kue nzambe isayele. Ubafuka kuna nti ya kini kima vema kumpasivo. E tembo ya onso ya mbi ya nkadi ya mpemba ya vyoka. E yimpungu la mona nswaswani. Tukabe kusali la bilimbe kusali la intinu sadai. O glorioso eterno pai. Elevamos nesta hora os nossos olhos para os altos. Para pedirmos a sua imensa misericórdia intinu sadai. Para que venha para proteger seus filhos e filhas neste momento de angústia, Ontinu Sadai. Enquanto homens deste mundo não querem olhar a ti, a igreja clama e pede que é hora de mostrar o seu poder e a diferença entre aqueles que te chamam, que te servem e aqueles que não te servem, Ontinu Sadai. Ompungkembo, tu ombo que ele loucou e que com a cadinha dos imunacuma que é uma onça, uma bi, uma bui de munzaiai. Enzamvimba iwanda mene. Kabakisi kuvo, ongei ntua vuku ya onsono. Omuntu kabakisi kuvo, ongei ntua vuku ya onsono. Sima tembo ikuwila kumakadi kwenge ya vangwa. Ono sima kalungo dingalala imavuku mani kumakadi nge wa mvanga. Omuntu vila keno ntinu sadai. Nesta manhã, Pai Santo, estamos a pedir e rogar a ti, porque sabemos que tu és um Deus clemente e misericordioso. É hora de operar um pungunquembo, de fazer aquilo que os homens não podem fazer. Guarda, Pai Santo, a tua terra. Guarda seus filhos e filhas que te invocam. Ontinu Sadai, aquele que protegeu Israel durante a sua caminhada no deserto. Ontinu Sadai. Os sacerdotes choram, nós choramos. Ompungunkembo, Ontinu Sadai, levanta-te para agir, para curar o sol. A palavra é certa, ainda que passemos pelo vale da sombra da morte, não temeremos mal algum, porque tu estás com o teu povo, Ontinu Sadai. Esteja com a tua grei. Songam kuma kumpungun kembo enzai vumina. Enzai wanda mene. Ifuile muna biwani mpungun kembo. O kumakadi umuntu fui di matunze muna tandu ki vio kele kia noa. E muna tandu pi kia Sodoma e Gomora. O muntu fui di matu kazole muna kongatu lambu la kutukoko. Kasambo kuinantinu kembo. Entangu pungun kembo ifuene vangamo. Mama sidi muna wakuntima. Enzai ya vumi nantinu sadai. Kave nantinu ko. Ngatu ngolo kondo kongeye. Levanta-te, oh poderoso Deus, levanta-te para agir, oh Pungunkembo, proteja a sua grei. Oh glorioso eterno Pai, imparável Deus, indomável Deus, levanta-te para agir, para salvar aqueles que choram, Ontinu Sadai, já mostrou que és poderoso. Acima de ti não existe Deus. Não há força nem poder depois de ti. Ontinu Kembo, levanta-te para ajudar o seu povo fraco que chora. Olha os pobres que não sabem onde vão fugir. Ontinu Sadai, tu és o único refúgio. Tu único refúgio. Levanta-te. E vem cobrir a sua grei debaixo do seu manto, Ontinu Sadai. As lágrimas do nosso rosto correm para pedir a sua infinita misericórdia, Ontinu Kembo. Levanta-te, olhos pobres, inocentes pobres, Ontinu Sadai, Enzai Fuamunabi. Neste domingo santo estamos aqui para invocar o seu santo nome
e pedirmos a sua ajuda. Ompungunkembo, é tempo de dizer a todos que criaste debaixo dos céus que não há poder sem ti, Ontino Sadai. Coloca no coração humano o arrependimento para que te busquem, Ompungunkembo. Faça-o hoje mesmo. É hora de pedir, todos nós. Tu disseste pedir, pedir. E a igreja pede. A igreja clama e roga, Ontino Sadai. Olha como estamos. Estamos desolados. Toda a igreja dispersa. Todo o povo disperso, Ontino Sadai. Ompungunkembo. Munanzangu kaku mpunguwisa. Enkangu mwanganene mpungunkembo. Ontino Sadai. Songa unene wako mpasi wako tuyufulo kufuwa Nzambie nondiei. Tela mantino Sadai. Pasi wako mpumulo kwa tuyufulo kufuwa mpasi kufuwa Nzambie nondiei. Ontino Sadai. Levantate. Para que os ímpios amanhã não nos questionem e dizer onde está o vosso Deus. Levanta-te, levanta-te, levanta-te. Para que os ímpios amanhã não levantem e questionem e dizer onde está o vosso Deus. Tu és o nosso Deus de geração em geração. Imutável Deus, implacável Deus. A ti clamamos. Ouça a voz do seu servo. O clamor que veio do nosso coração entristecido. Bicadom pungunkembo makumavanga maisikila. Kanamvula inoka kuzulituko kunangentinu nkembo meaonsono. Ovo sima yosima kanantinu sadai. Wavo songele unene waku munanza mvimba mwenu kovo kavena mako kavena ntinu konga tuwisa. Ekivyo kilikiaku ntinu sadai. Semoni kwaku dienga dewana nkangu wako. Kusungula kwa kwa kuntisa yanda yanda. Kuna kuzele antu enovo mputu wa kondwa ma. Ompungunkembo. Levanta-te para ajudar o seu povo aqui nos confins do mundo. Onde somente a pobreza Ontino Sadai. Ajuda os teus pobres para que vejam o teu rosto de alegria e de paz. Oma tulombele ntinu sadai bika mavanga maisikila muna vuhu kina ukuvo. Omo kani kini. Omo utusidu muna ntimaka ima lendi kutufusu lantsoniko. Vanga moenza yivumina. Amene. Amadas e amados que me ouvem neste momento. O clímax da obra submissa e messiânica de Cristo será a conquista total de seus inimigos. Para que Deus seja tudo em todos. Quando então o seu governo absoluto será universalmente reconhecido. Está a chegar este dia. Está a chegar este dia. Eu repito, o clímax da obra submissa e messiânica de Cristo será a conquista total de seus inimigos. Para que Deus seja tudo em todos. Quando então o seu governo absoluto será universalmente reconhecido. Está a chegar este dia. Prepare-te para este dia. Prepare-te para esse dia, quando nenhuma força, nem médico, nem outra força terá capacidade de aguentar o que aí vem. É hora de orarmos e pedirmos a Deus para que Ele seja clemente como sempre. Nos ajude a atravessarmos esses dias maus. Dá também coração sábio àquele que governa o mundo, os presidentes deste mundo, os primeiros ministros e todos os outros homens da ciência, para que entendam que somente Tu és o autor e consumador de toda a ciência e de todos os poderes. Ontino Sadai, lembra-te da sua criação. Lembra-te da sua criatura. Ontino Sadai, compadece-te dele. Para que o homem saiba que tu, quando te levantas, ninguém te para. Isso pedimos que assim seja, Ompungunkembo. Vanga mumanamacide, enza, yezulu, yuvumina. Bika, Ompungunkembo. Matugirimu lokula kiak, maluá kuina. Makota mulantima muito, que muito. O Antônio Satono que vou ongei um zambi to colubantico e a coelho em voo o caracacan zambi. Deixa o Pai Santo que a sua palavra penetre em cada coração e todos saibam que não há Deus acima de ti. E tudo quanto preparaste, tudo quanto fazes, não há resposta sem a sua intervenção. Dá coração sábio aos homens deste mundo, aos governantes. Dá-lhe coração sábio para que entendam que tu és o princípio e o consumador de toda a ciência e de todos os poderes. Que assim seja,
que assim seja na tua casa onde tu estás, que assim seja, adora a Deus, chora e clama. Deus é clemente e misericordioso, certamente livrará o seu povo, que assim seja. Amém. Agora sim, depois da pregação, vamos cantar com todos que estão nas casas este hino que cantamos em português agora em Kikongo. Estamos de 329, o mesmo que cantamos em português 286, agora sim em português, em Kikongo digo. É Cristo, é vita, mungenga, inoau, yengubu, yensoso, lobonga, kawo, danuana, yombeni, wansunda, kowau, sekanda, mado, kutini, tuko, kanda, mado, wenda kowa, wenda kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado. Musumbula wina zevo kanda mengwi, wenda kamunzila kuvutu kako. Vozolele sunda mingwizi miabi, sekanda mado kutini tuko kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado, kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado. Omfumu una ya kukububulako, entsambu zifwene kukanda mesa, lufya ulwisu lwandi lukukumikanga, sekanda mado kutini tuko kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado, kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado, kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado, kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado, kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado, kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado, kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado, kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado, kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado, kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado, e kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado, kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado, e kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado, e kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado,
wenda kanda man, e kanda, kanda kanda mado, wenda kowa wenda kanda man, e kanda, kanda mado, wenda kowa wenda kanda man, e kanda kanda mado. Kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado. E kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado. E kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa. Wenda kanda mad, e kanda kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mad, Angola kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mad, Angola kanda mado, kanda mado. Wenda kowa, wenda kanda mad, Angola kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mad, Angola kanda mado, kanda mado, wenda kowa, wenda kanda mado. Oremos. Glorioso e eterno Deus Pai, elevamos nossos olhos para os altos, para neste momento de angústia do teu povo, pedirmos a sua santa e infinita misericórdia, porque tu és Deus clemente, Deus gracioso de geração em geração, és imutável, para ouvir o clamor daqueles que neste momento choram. Olha as mortes que caem todos os dias. Não há força nos homens, não há competência nem qualquer habilidade. Onde nos sadai, somente tu és capaz de mudar as coisas. Vem para mudar o cenário, para que de facto os seus homens que te adoram e mulheres que te chamam de dia e de noite, saibam que somente tu és Deus. Dá também coração sábio aos presidentes deste mundo, aos governantes deste mundo, para que entendam que não há poder que não vem de ti, que não confie somente nas suas forças armadas, nos seus blindados, outras coisas que tem neste mundo, mas que confie primeiro em ti e depois em outras coisas, onde ti não queimbo. Pedimos ao Pai Santo, capacita-lhes a serem pacientes na busca de medidas que podem, de facto, ajudar o seu povo que neste momento está angustiado. Muitos poderão sofrer e morrer de fome, mas que diremos ao Pai? Somente pedimos a ti, aquele que sustentou Cristo durante 40 dias, lá naquele deserto, sem comer, sem beber, sustenta agora também o seu povo nessa situação difícil. Você, Pai Santo, sustentou Moisés quando subiu lá, no monte Horeb, em Sinai, à busca dos 10 mandamentos. Lá ficou 40 dias, 40 noites. Não comeu, não bebeu. Tu o sustentaste com a sua palavra. Pai Santo, sustenta também agora mesmo o seu povo que clama, os pobres que gritam, que não tem armazém para tirar nada, onde nos sadai. Levanta-te para sustentar de facto a fé desses teus filhos e filhas, para que saibam que, depois de tudo isso, o Senhor há de se levantar e mostrar o seu rosto de glória e de alegria. Ompungkembo, pedimos a ti, ajude-nos a sermos de facto cada vez mais unidos. Ajude-nos para que as forças do mal não entrem nesse momento de dificuldades e continuar ainda a devastar aqueles que ainda poderiam sobrar. Ompungkembo, venha para ajudar também os nossos pastores e líderes religiosos, para que sejam corajosos e destemidos nesse momento de decisão, de desafio. Daniel ouviu naquele dia que o decreto foi assinado, o edito foi assinado, para que não adorasse, mas ele adorou. Hoje, não foi assinado um decreto ou um edito que diz que não devemos adorar. Nós devemos adorar agora porque temos essa liberdade. Por isso, adoremos ao nosso Deus, de coração sábios, e de forma íntegra, para que o nosso Deus, como misericordioso que é, possa de facto levantar do trono da sua glória e dar-nos de facto alegria e devolver-nos a saúde.
ou Mpungunkembo. O seu poder já foi manifesto, já está visto. Não há força capaz de te parar, Mpungunkembo. Seja agora sim misericordioso e tenha, de facto, a misericórdia do seu povo que chora. E pedimos que assim seja. Pai, nós que estás nos céus, seja o teu nome, venha o teu reino e seja feita a sua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Aliás dos nossos corações, que a paz esteja convosco nas vossas casas.